Para mim é importante a emoção aqui na Palestina, que eu vim um ano aqui, eu entrei na final, e o outro ano passado eu vim, não deu certo, esse ano graças a Deus deu certo. Aí, ó. E aí o Dinei falou, opa, eu vou pro Estados Unidos semana que vem, não tá em Nashville, e é melhor eu parar nesse touro aqui para ver se eu ganho dinheiro da passagem. E é o que ele faz, é o decreto, mas que a entrada é boa. Lá nos Estados Unidos não vem essas coisas dele não, saindo debaixo dele, ó. Um cupinzão ali atrapalhando, ele ameaça dar umas esporadas, deu na hora errada, porque o touro quebrou a roda, caiu a anca, foi escorregando para trás, desamarra a mão, deu tempo, adeus, Thiago.